E hoje é o dia da grande guerra. Vamos atacar o reino dos mortos, que está sendo governado pelo rei do fogo. Juntei todo o meu exército, olha só. Temos 50 de cada um. 50 de magos, 50 de soldados de são, 50 de guerreiras, 50 de arqueiros. Temos em torno aí de 200... E tem acho que 50 misturado. Temos em torno, então, de uns... Vamos supor aí uns 250 soldados. Pelo jeito, parece que a rainha da floresta também tem bastante, não é mesmo? E parece que a gente se encontrou aqui agora para a grande guerra. Vai ser um pouco complicado, mas eu tenho certeza que a gente tem muita chance de vencer. Eles também têm em torno aí de uns... 500 mil soldados, né? Então, vamos lá. 1, 2, 3 e Reino do Gelo! Ataque o Reino dos Mortos agora, soldados! Vamos! E que comece a grande guerra. E que comece agora a grande e maior guerra de todos os tempos, né? Vamos ver se eu consigo encontrar agora, por um momento, o rei, né? Rei do gelo, você tá aí? O seu soldado já começou a atacar os meus, os do fogo, quer dizer. Bom, já começamos a atacar, já estamos em peso máximo. Olha só o jeito que eles estão atacando, que top! Vamos lá, soldados, ataquem! Não deixe que sobre um! Vamos lá, rainha da floresta! É a hora da nossa glória! Olha isso que tá acontecendo! Todos os meus magos jogando poção neles, as arqueiras jogando arco e flecha e os soldados no ataque. Olha só isso, meu Deus, não dá nem pra olhar direito pra vocês verem o tanto de soldados que estão tendo em guerra. É uma das maiores guerras, com certeza, de todos os tempos. Nossa, é muito grande. E é muito bom estar nós dois do nosso lado, né? Nós dois aqui do lado. Porque agora eu acho que vai dar muito certo, a gente vai conseguir ganhar. Ah, não, eu tô trazendo soldados aqui pro alto, vou ter que descer pro meio da guerra. Eu também. Eu tô descendo aqui pra dentro da guerra do palácio pra ver se a gente consegue matar os soldados que estão aqui dentro. Você trouxe quais soldados aqui pro reino? Trouxe guerreiro, arqueiro, mago, todos os soldados que eu tinha. O rei, ele tá bem aqui dentro do reino, você viu ele? Sim, eu já vi. A gente tá atacando todos os soldados primeiro pra ver se a gente consegue uma vantagem. Ele já te falou alguma coisa ou ainda não? Não, por enquanto não. A gente tá focado em matar os soldadinhos dele por enquanto. Vamos lá, soldados. Foco, força. Chegaram mais pra ajudar. Agora sim, vamos lá. Vamos acabar com tudo. Parece que estamos em vantagem, rainha. Pelo jeito aqui dentro. Pelo menos aqui dentro. É, aqui dentro eu tenho uma grande quantidade de arqueiras e magos. Eles estão aqui pra atacar. Ah, chegaram também alguns soldados com espada. Que? Parece que o rei do fogo tomou seu primeiro ataque com os nossos soldados. E ele tá desmaiado. Logo ele acorda novamente. Oh, ainda bem, eu não consigo nem olhar pra guerra, porque o tanto de soldados que tem guerrilhando é fora do normal, olha isso. Olha lá, ele voltou de novo, Rei do Fogo, e as minhas arqueiras estão acabando com ele. Eu acho que essa já é a segunda vida dele que ele vai usar, e eu acho que ele não vai aguentar por muito tempo. É, tomara que a gente consiga vencer. A gente não pode perder muitos soldados, porque senão eles vão se tornar todos os soldados dos mortos também. É verdade, você tem razão. Bom, eu consegui fazer o feitiço na terra para que os soldados não consigam renascer. Então, por enquanto, tá tudo certo. Tá, beleza, isso é bom. Eu estou olhando aqui e parece que os seus elfos e as suas arqueiras estão numa contenção muito boa. Os meus soldados que eu trouxe estão conseguindo conter o ataque do deles. Pois é, eu acho que dessa vez nós vamos ganhar essa guerra fácil, fácil, fácil. Bom, fácil não é, porque os nossos soldados estão, a maioria todas aqui, e a maioria dos soldados deles está naquele lado lá, olha lá. Aonde? Lá, naquele canto. Deixa eu ver. Aqui? É. Só trazer algumas das minhas arqueiras pra cá, e já era, olha só, já chegaram, elas atacam bem fácil. É, a gente precisa se preocupar um pouco, porque... E você tá onde, rei? Eu tô em cima aqui, olhando tudo. Ah, tá, é bom você vir aqui pra perto, viu? Pra você participar da guerra, sentir a emoção, você ouvir barulho de arco, flecha, barulho de poção, a poção caindo nos outros, é muito legal. Agora eu consigo vir, mas na hora que a gente chegou não tinha como não. Olha, todos os meus soldados vieram pra esse lado agora. É, os meus estão de um lado, os seus estão do outro e tem alguns meus guerrilhando contra eles. Bom, eu acho que essa é a grande parte dos soldados dele. E se a gente conseguir eliminar eles agora, a gente tem grandes chances. É, e como os nossos soldados já conseguiram tirar algumas vidas do Rei do Fogo,
Eu acho que ele tem um poder maior pra renascer. Como ele dominou o Reino dos Mortos, ele vai conseguir renascer mais vezes, né? E por ele ter um poder maior, a Terra talvez não funcione. O poder da Terra não funcione com ele. Exato. Bom, a guerra tá intensa aqui. Dá pra ver que não tem um favorito. A gente tem bastante arqueiros nas laterais, só que se a gente perder muitos soldados ali no meio da batalha, depois pra eles acabarem com os arqueiros é mais fácil. Sim, mas eu acho que vai dar certo, olha. Aqui a grande quantidade de soldados que tinha aqui do fogo já foram derrotados, olha. Torcendo pra que seja isso mesmo, né? Pois é, olha só, aqui tem pouquíssimos, tem a maioria dos seus, olha aqui. A maioria dos seus arqueiros estão aqui. Dos meus também, dos meus magos e principalmente. Vamos lá dentro eu acho que tem apenas um soldado. Tá, beleza. Bora lá então, vamos lá ver se a gente consegue chegar lá dentro e ver se tem alguma coisa importante pra gente. Bora. Não, na verdade não tem mais nada, eu acho que essa guerra já foi declarada vencida, olha só. Ah, Rei do Fogo. Pelo jeito, parece até escolhendo um novo reino, você não vai conseguir nos vencer. Ai, coitado de vocês. Vocês são meros. Você sabe que o exército é gigante, então você tem pouquíssimas chances. Vocês acham que vão me vencer tão fácil assim? Não, na verdade a gente tem certeza, não é, Rei do Gelo? Eu tenho certeza por enquanto. Olha lá, ele já foi derrotado de novo pelo nosso exército. Ele tá muito fraco. Bom. Ele tá contando com o poder da Terra. Talvez eu conseguisse fazer algum poder pra que a Terra não reagisse, não sei. Pelo jeito parece que estamos tão bem que estamos praticamente vencendo. Todos atacando. O que foi? Olha isso aqui atrás! É isso mesmo que vocês imaginaram que iria me vencer assim? Segundo batalhão chegando. Bom, traz todas as suas arqueiras, rainha, rápido. Já tô trazendo todas elas pra cá. Caraca, eu não acredito. Olha isso, a quantidade que tem. Bom, parece que a maioria que sobreviveu o meu são os arqueiros e os magos que não foram de confronto com os soldados. É isso mesmo que parece. Bom, mas tá, pelo jeito agora tem bastante vermelho, hein? A gente vai precisar... Bom, a gente foi pegado de surpresa, né? A gente foi pego de surpresa. Pois é, exatamente, pego de surpresa. Bom, eu tenho alguns fungos aqui que podem inativar o poder do Rei do Fogo pra ele conseguir renascer de novo. Eu posso, enquanto você enrola eles aqui na guerra, eu posso aplicar no chão onde ele tá. Tá, beleza. Bom, as suas arqueiras estão dando muito apoio, isso é bom. Aqui, meu Deus. Rápido. Aqui na lateral, olha o tanto de soldados do fogo que tem. Pronto, já tô fazendo aqui meu ritual. Vai dar certo. Leva suas arqueiras pra esse lado aqui, rainha. Rápido. Pronto, consegui. Vou tô levando elas agora. Leva elas pra lateral, porque senão a gente não vai conseguir vencer, não. Qual das laterais? A direita aqui, ó. Essa direita? Pô, eu não sei onde você tá. Aqui. Cara, quantos soldados que tem aqui. Pronto, vou trazer todas elas pra cá. Tá, beleza, bom. Todas as arqueiras e os magos. A gente precisa se recuperar um pouco agora. Pois é, parece que uma boa quantidade dos seus soldados diminuíram muito. Diminuíram muito, os vermelhos aumentaram demais. Eu não sei como que eles surgiram tão rápido. Bom, vamos ter que entrar na guerra, vamos lá. E eu vou ficar aqui só de olho por enquanto. Você acha melhor eu atacar? Bom, eu acho melhor a gente ajudar, porque senão eu acho que não vai ser bem complicado a gente vencer. Bom, a maioria dos meus soldados que foram de encontro acabaram morrendo, só que muitos deles também já morreram. Bom, eu tô fazendo aqui pra que não ocorra renascimento de nenhum soldado dos mortos. Tá, tudo bem. Parece que tem um soldado novo, olha só, são magos, tá vendo? Sim, tô vendo, né? Tá. Ai, olha só, ele tá com duas poções na mão. Traz todos os seus arqueiros pra cá. Vamos ver se a gente consegue vencer. Ai, eu achei que tava tudo ganho já, mas parece que a coisa tá bem mais complicada. Tá bem complicado mesmo. Tá, muitos dos seus arqueiros a gente tá em vantagem. Só que existe o problema de que eles são bem mais fracos, né? Se sobrar só eles, a gente tá muito encrencado. Olha, tem mais soldados na minha ilha. Na minha ilha não, no meu castelo. Qualquer coisa eu posso buscá-los. Bom, eu não sei se vai dar tempo. Também acho que não. E eles estão todos aqui, ó. Já estão começando a voltar pro ponto de partida pra começar a atacar a longa distância. Eu acho que é bem melhor do que eles irem direto de confronto.
É, se eles de confronto, eles vão perder. Bom, os meus soldados de confronto também já estão morrendo. Então, basicamente, os soldados deles vão começar a ir de confronto direto com os seus. O Rei do Fogo parece que ele tá brigando com alguém lá dentro. Tá. Ah, é com um dos meus magos, olha lá. Tá, beleza. Bom, parece que aqui, por enquanto, tá controlado. A gente tá conseguindo vencer, mas eu não sei se vamos conseguir segurar por tanto tempo. Eu acho que sim, eu acho que é de boa. Olha só, a gente tá com muito arqueiro meu e também muito mago, então eu acho que vai dar certo. Tem alguns dos seus que são soldados, né? Então eles vão conseguir dar conta, olha. Enquanto eles vão atacando com a espada e tudo mais, se defendendo com o escudo, os meus vão jogando a longa distância. Eu acho que vai dar certo, olha só. É, tem bastante dos seus. Eles não estão conseguindo nem chegar perto, isso é ótimo. Então, essa é uma ótima coisa, muito boa. E ainda mais com esse fungo pra não deixar eles renascerem, tá ajudando bastante. Olha lá, mais um que morreu deles. Tá. É, boa, boa, boa. Os seus soldados agora estão atacando em conjunto. Isso é ótimo. É ótimo, eles estão muito fortes, eu não tô acreditando. Cuidado, rainha. As costas, olha só. Eles estão tentando atacar vocês pelas costas. Ah, aqui. Por favor, prestem atenção. Ai, conseguiram. Tá, uma parte virou, agora a outra ainda tá focada aqui. Beleza, vamos lá. Esses meus soldados são muito bons, eu não tô acreditando. Por muito tempo eu duvidei que eles seriam tão bons assim. Tá, eu tô também atacando alguns pra não dar tempo deles. É, mas caraca, eles aparecem do nada. Tá, vamos ver se tem mais. Ai, tem mais alguns aqui na lateral. Parece que eles estão... Ai, eu vou pra guerra também, eu tô junto aqui. Vem, seus soldadinhos. Esses vão ser nós que vamos ter que atacar. Vem, seus soldadinhos. Agora já era pra vocês. Vamos vencer essa guerra uma vez por todas. Ah, eles vieram pra cima dos meus soldados, agora já era, agora complicou, a gente vai precisar ajudar eles. É, eles conseguiram chegar perto, mas são poucos. Pronto, consegui tirar um, dois, aqui mais um. Isso é bom, beleza, Rai. Eles estão com poção de veneno, pronto. Os seus soldados ajudaram demais, eliminaram quase todos, boa. Aqui, olha isso, parece que tá muito bom agora, só faltam mais dois. Conseguimos eliminar dois aqui também? Bora, dá uma olhada em volta do reino e vê se você encontra alguma coisa. Aqui, meus soldados já estão atacando esse. Pronto. Nossa, que exército top. Eu nunca imaginei que esse exército ia ser tão bom assim, tão útil. Tá, aqui por volta do reino não tem mais nada. Vamos ver por dentro aqui, vem cá. Parece que nada também. E parece que os soldados foram todos eliminados. E agora, o rei, o que que você me fala? Parece que você perdeu de verdade, né? Coitado de vocês. Terceira e última remessa, cheguem! Soldados, é bem fácil, só vocês acabarem com eles. Não agora. Tem como. É, peraí, deixa eu dar uma olhada. Rainha da floresta, olha aqui pra fora. Ai, não me fala que tem mais soldados aqui. A gente não tem poder suficiente pra atacar eles. Bom, tudo bem, eu vou tentar com os meus soldados. Soldados, não. Arqueiros! Não, soldada! É uma chacina isso! Você vai levar seus soldados pra morte! Não, não vai ser uma chacina, eu tenho certeza, eu confio neles. Eles já derrotaram dois exércitos e agora vai ser o terceiro. Tá, segura por um tempo aí. Bom, tenta derrotar ele, por favor, porque você é o irmão dele, não é? Você consegue derrotar ele. Ai, não tenho por que a gente derrotar ele, a gente não vai ganhar nada. Bom, eu só sei uma coisa, a gente precisa derrotar o exército dele. Ele falou que essa é a última deles, né? É a última remessa, ele disse. Tá, beleza, então vamos lá. É hora do nosso plano B também, eu também tenho um plano B. Tá, qual que é o seu plano B? Meu plano B é os soldados que estão no reino do fogo. Tá, pega eles então. Eu tô levando ele, vai segurando aí a guerra que eu já tô chegando. Por enquanto tá tudo bem, tudo tranquilo. Os meus soldados estão dando conta, por um tempo, né? Não sei se por muito. Se eles começarem a perder, você me avisa. É, na verdade eles estão indo pro confronto, então tá um pouco complicado. Tá, fica tranquilo, eu já tô chegando. Vamos lá, soldados, a gente precisa ir todos. A gente não pode ficar nenhum. Vamos lá, agora é a guerra do século. A gente não pode perder essa guerra nunca na nossa vida. Nossa, se a gente eliminar eles, a gente vence por uma vez por todas. Vamos lá. Tem muitos soldados ainda, eu não sei se a gente vai dar conta de tudo isso. Olha isso. Reino do Gelo, agora. Sim, os nossos soldados estão acabando. Invoco vocês ao plano B, cheguem todos, vamos. Boa, chegamos. Ai, ainda bem, quase que não deu tempo, quase que os meus soldados acabaram morrendo todos.
Tá, eu trouxe todos. Eles não são tão fortes, mas eles vão de linha de frente e os seus vão ficar na linha de trás. Beleza? Você sabe por que eu acho que eles estão assim, tá aumentando cada vez mais a quantidade? Porque os nossos soldados estão morrendo, então... Quer dizer que tá criando mais soldados dos mortos. É, isso mesmo. Mas o feitiço que você colocou, você falou que ia dar certo, né? Eu pensei que daria, mas como ele tem a Rainha das Flores, como você disse, ela pode ter revertido todo o poder. Tá, tudo bem. Bom, esse é o nosso último ataque, Rainha. É a nossa última oportunidade de vencer essa guerra e derrotar esse rei. É, pelo jeito, os seus soldados, eles estão bem fortes. Agora que chegou os meus de linha de frente, a gente tá conseguindo ter uma vantagem. Mas eu não sei se vai durar por muito tempo. É, pois é, eu tô fazendo isso, eu nem queria estar guerrilhando. Eu não sou uma pessoa assim do mal que faz guerras e que coloca soldados pra lutarem, mas eu tô fazendo isso pelos meus pais, por tudo que o Rei do Fogo fez por eles. Exato, eu também. Bom, aliás, eu gosto de guerra, mas olha, eles estão se concentrando uma grande parte bem ali, ó. Eles estão agora indo atacar os seus soldados. Parece que os meus não deu nem pro cheiro. É, e os meus já estão todos morrendo. Olha só, faltam apenas pouquíssimos. Eu acho que dessa vez não vai dar jeito. Não vai ter jeito. Bom, a gente foi muito bem, Rainha. A gente lutou até onde a gente pôde. Será que é hora de recuar? Calma aí, tem alguns seus soldados que ainda pode dar conta ou não. É, eu acho que já era pra gente, né? Não, não acredito. Olha, só tem mais uma arqueira. A gente usou todos os nossos soldados, todos. Mas o efeito dele ser dos mortos foi o que decretou a vitória dele nessa guerra. Olha, a gente isso. Matava, mas ele se recuperava. A gente matava e ele se reencarnava. Não tem como lutar contra um exército desse. Eu achei que a gente ia conseguir. Não tem como, a gente não conseguiu. Eu também pensei que os meus soldados estavam bem fortes e que ia dar tudo certo. Tá, vambora. Vambora, eu acho que tá na hora da gente recuar e se afastar. Vamos. É.